feminilidade e o direito da mulher de escolher com quem e quando fazer sexo. A ideia é você fazer sexo seguro, se prevenindo de doenças, como HIV, como todas as DSTs que existem. A mulher tem sim o direito de usar camisinha, ela tem sim o dever de pedir pro parceiro e tem sim o direito de não querer fazer caso o parceiro não queira usar. Então, como mulher, acho que é importante você ter sempre uma camisinha junto de você. Então deixa o moralismo de lado, deixa as regras de lado e se proteja. Porque é a tua vida, é teu corpo, então é a tua saúde, então cuida disso. E realmente eu acho que é muito importante se prevenir, muito importante cuidar do corpo, né? Lembrando que a gente só tem ele, não pode trocar, não pode ir no mercado trocar de corpo, comprar um outro, né? E por isso é importante realmente que a gente se previna e procure não só se prevenir contra a AIDS, mas contra qualquer outro DST. Sou Nair Brito, tenho 50, vou fazer 52 anos agora, vivo com HIV há 18 anos, já tive momentos muito medo de morrer, muito adoecida, hoje eu estou super bem. E esse super bem inclui fazer um super sexo bem feito, gostoso, com muito prazer. E fundamentalmente é um sexo protegido. Se você pensa que porque eu tenho HIV eu não faço A, sexo, B, não preciso de proteção, engano seu. Preciso sim, por quê? Porque eu posso estar me relacionando com um parceiro que tem uma carga viral diferente da minha, ou seja, eu estou fazendo tratamento muito legal, então eu quero permanecer com a minha carga viral indetectável e com o meu CD4 alto. Se esse parceiro não está na mesma sintonia, eu me exponho ao risco. E B, eu não posso ser infectada por outras DSTs. Está na minha carteira, está no meu criado mudo, está na minha bolsa, camisinha. Eu particularmente gosto muito da camisinha feminina, mas também está junto, porque de repente eu estou com um parceiro que por algum motivo não se adapta com essa. Eu não vou perder de fazer sexo, não vou perder de ser feliz. E também vou proteger a minha vida, porque assim, não é legal ter HIV, eu posso dizer isso há 18 anos. E eu não quero piorar essa vida com HIV, porque também tem consequências de tomar remédios. Então eu tenho que cuidar de mim, eu quero cuidar de mim, porque a minha vida vale muito. A sua também deveria valer, mesmo sem HIV ou com HIV, porque não é sagrado. A mulher tem o direito à sexualidade, a mulher tem direito ao prazer e, principalmente, a mulher tem o direito de se preservar. Oi, alô? Tudo bem? Quem tá falando? Ah, tá. É, aqui é a Gisele. Aham. Tá. É hoje? 4 horas? Tudo bem, perfeito. O que que você quer? Olha, são 2 horas. R$300. Preço não. Preço justo. Justíssimo. Tá. Não, não. Não, aí é camisinha. Sem camisinha não rola. Sei, tá. Tem gente que faz sem camisinha, mas não. Sem camisinha não rola. Ok? Tá. É, no hotel. No hotel que tá no anúncio. Tá bom, querido. Até. Tchau. Ainda bem que eu passei no posto. É, isso aqui dá pra... É, pelo menos pra hoje, pra amanhã, pra depois, talvez. É. É. Putz, não sei como é que tem uns caras que querem transar sem camisinha.
Caramba, sei lá, diz que aperta, que não sente a mesma coisa. Ai, não. Eu acho que não, não dá, não dá, não dá. Eu sei que não dá. Foi a semana retrasada, eu pisei na bola. Putz, pisei na bola. Ó. Agora o Marcos. Ai, Marcos é meu amor. Marcos é meu amor. E ele não quer usar. Não faz ele usar a camisinha de jeito nenhum. Puxa vida. Mas pra ele não dá. Eu não consigo dizer não. Não, não vou dizer não pra ele. Eu amo aquele homem. Ai, caramba. Não, mas eu... Eu não posso mais pisar na bola, não. Não. Semana que vem, eu vou ter que fazer o teste de novo, o teste da AIDS. Mais uma vez, vou ter que fazer. Coragem, mais uma vez, vamos lá. Ai, Marcos, por que você faz isso comigo? Quem nunca pensou ou se questionou se deveria ou não ter usado camisinha? Eu acho que o pior de tudo de não usar camisinha é ficar na dúvida se peguei AIDS ou se não peguei AIDS. Então, no pior das hipóteses, melhor usar, né? Toda vez que eu começo um relacionamento novo, eu peço para a pessoa fazer o teste de HIV. Às vezes fica até chato e até um pouco constrangedor você falar sobre isso com a pessoa, mas hoje em dia não tem como mais deixar de ser assim. Então, eu faço periodicamente, todo ano, eu quando faço a minha bateria de exames, eu peço para fazer todas as sorologias possíveis, entre elas o HIV. É difícil, às vezes a pessoa leva mal, tudo, mas não dá para abrir mão disso mais hoje em dia. Tem muitas situações, e isso ainda acontece hoje em dia, onde a gente fica muito tentado a ter uma relação sexual sem usar camisinha. Por força da ocasião, às vezes você está numa situação que não cabe, né? Que você acha que pedir para colocar uma camisinha naquela hora vai quebrar o clima. A gente tem que tentar passar por cima disso e colocar a camisinha de qualquer jeito. Camisinha é mais que necessidade. Você tem que usar camisinha. Quando você não conhece a pessoa e não tem um relacionamento estável com ela, não tem como você não usar camisinha. O problema não é só AIDS, né? Tem AIDS, tem sífilis, tem HPV. É uma infinidade de doenças sexualmente transmissíveis que a gente pode simplesmente evitar usando a camisinha, é simples. Agora, o cara também tem que saber a camisinha mais adequada para ele, né? Tem gente que precisa de uma camisinha mais sensível, uma camisinha um pouco maior e tudo. Tem tudo isso no mercado hoje, na farmácia você compra camisinha de tudo quanto é jeito. Tá muito fácil, tá muito na mão. É só ter vontade. A camisinha faz parte da minha vida há mais ou menos uns 12 anos. E na verdade ela sempre teve uma função dupla, né? A de prevenção da gravidez e a prevenção das doenças sexualmente transmissíveis. Há 6 anos nós estamos juntos e desde o início a camisinha fez parte da nossa relação. Mas eu confesso que não foi muito simples usar a camisinha, porque como era uma relação estável, o Manuel tinha uma dificuldade muito grande em entender o porquê do uso dessa camisinha. Mas ele acabou respeitando o meu desejo e a gente negociou, na verdade, foi um processo longo, a gente sempre conversou sobre essa questão e há uns 3 anos, mais ou menos, nós decidimos fazer o teste do HIV. E aí fizemos o HIV, hepatite e sífilis, e depois quando veio o resultado, que foi negativo, né, a gente acabou flexibilizando o uso da camisinha. Então hoje pra gente... A camisinha continua fazendo parte da relação, mas com muito mais tranquilidade. Já não tem mais aquela necessidade de usar em todas as relações, porque a gente também tem uma relação de confiança, a gente conversa muito sobre essa questão. Mas não é uma situação muito tranquila. Acho que a gente tem que negociar com o parceiro, com a parceira. Usar camisinha é uma mudança de hábito, não é uma coisa simples. Eu acho que se a gente não conversar sobre essa questão e simplesmente impor o uso, vai ser muito mais difícil.
Então, eu acho que é o mais importante disso é a conversa na relação e dizer pro outro por que é importante usar. Ou então, se não dá para usar a camisinha, vamos fazer o teste e vamos fazer uma conversa. Vamos conversar sobre essa questão para que fique mais tranquilo. Enfim. Eu, ao contrário, não fazia uso do preservativo. Nunca me importei com isso. Em relações não estáveis, acabava por não utilizar. Quando conheci a Cíntia, que a gente ficou mais próximo e acabou tendo essa relação estável, eu acabei percebendo o quanto era importante o uso do preservativo, sem saber se possivelmente haveria alguma doença sexualmente transmissível, tal, se eu teria contraído alguma doença. Nesse momento eu percebi o quanto era importante fazer o uso do preservativo. Hoje nós temos uma relação estável, uma relação de grande confiança, mas ainda assim a gente faz o uso, faz o exame de prevenção, mas faz o uso para também prevenir contra uma gravidez indesejada. Durante muito tempo eu vivi com medo de ter contraído alguma doença sexualmente transmissível. Esse medo era tanto que me impedia de realizar o teste. Depois da nossa união, quando a gente teve uma estabilidade, eu precisava encarar esse medo e realizar esse teste. Foi o que eu fiz, foi muito difícil, mas a gente foi lá e agora todo ano a gente faz o teste. Foi uma coisa bem melhor. Hoje a gente vive bem mais tranquilo em função disso. Por isso é importante. Faça o teste, você também. E use o preservativo. Meninas, o grupo de risco não existe mais. A gente tem as mesmas chances que todo mundo tem. O mínimo que a gente pode fazer é se prevenir. Façam isso sem pensar e por vocês. O importante é você sair do sofá e fazer o seu teste. Não espera seu namorado fazer. Não espera transar com ele sem preservativo antes desse teste. Levanta e faça algo com você. Não importa a sua opção, o importante é se cuidar. O bom de você usar a camisinha é que você pode tanto se prevenir das doenças sexualmente transmissíveis, como o HIV, a herpes, a AIDS, né? O HIV. Você também pode exercer o direito, o nosso direito, de ter ou não ter filhos. Porque você se previne, você se cuida e você faz sexo. Camisola, camisão e camisinha, é bem facinho e evita doencinha. No rale, mole, esfregue, esfregue, passa a mão. A camisinha é a primeira opção. Beijar gostoso, dá prazer, é muito bom. Mas camisinha sempre tem que estar na mão. Tome cuidado pra você não se dar mal. Pois camisinha pode liberar geral. Com camisinha pode liberar geral. Mas e você? O que é que você pensa sobre isso?